Acho que estamos seguros aqui. Amanhã começaremos de novo, matando assassinos no meio de uma guerra. Isso não é o bastante, doutor. Estamos quase conseguindo. Se eu falar com Toulon, eu sei que poderemos prolongar a nova vida do soldado. Mas eu preciso encontrá-lo. Acontece que o quartel do Reich informou que não há tempo para aguardar a recaptura de Toulon.